Essa foi boa, mano. Coelhinho. Cuidado, papai. Toma cuidado com esse facão, que aqui tem punish, hein, porra. Porra, por que que não saiu meu bagulho, mano? Boneco idiota, velho. Eu não consigo. Não, não preciso tentar. Ô, Matt, não preciso tentar. Eu sei que eu não consigo, carai. Eu preciso tentar levantar um carro pra saber que eu não consigo. Eu sei que o churros não vai entrar na minha boca inteiro. Não vai entrar, pai. Serve a namorada? A namorada consegue, hein, mano. Ai! Ai! Caralho. Aí, ó. Fez eu apanhar aqui na porra do stream, seus cuzão. Tá vendo? Isso é culpa de vocês. Posso pegar esse aqui ou você quer? Ele falou, ele xingou os caras de pau no cu, é sério, mano. Gente, desculpa, ele não tomou o remédio dele hoje. Juro, mano. Olha a leitura. Olha a leitura labial, velho. Comigo, gente, olha comigo, é sério. Ele falou pau no cu, mano. Eu juro por Deus. Mano, o zoom, pra gente ver ele falar. Mano, os caras baniram a Menat e ele falou pau no cu, velho. Falou. Olha lá comigo, ó. Ó. Pau no cu. Falou, mano! Você viu? Falou, velho! Falou! Mano, verdade, vocês viram. Não falou, amor? Para com essa porra. Ele falou pau no cu, o cara é japonês, xingou os caras de pau no cu porque baniu o personagem dele, velho. Você vai... Ué, chutão! Vixe, dá pra matar, né? Plau, plau, plau. Rau. Será que vai matar? Cuidado, hein, pai. Se você não matar, eu vou dar wake up, você aí você vai tomar, quer ver? Tomou e não é que tomou mesmo, velho? Morre, vai. Na moral, caralho. Tá com o livro aqui, ó. É, mas, mano... Se eu colocar ele jogando de bisão aqui na ranked, ele vai ganhar de vários caras, hein, mano? A técnica é sair apertando qualquer botão. Aí, ó, até ele sabe, velho. Vocês viram isso aqui, mano? Qual que é a técnica pra ganhar de bisão? Fala aí. É sair apertando qualquer botão. Aí, mano, eu nem falei nada. Vocês viram que eu nem falei nada, velho. Ele sabe, mano. Ah, mano. Ele desistiu, ele entendeu que ele não precisa fazer nada. Que merda, né? Ó. Que eu faço assim? Ó. Pegou, é certo. Moleque, você é louco, carai. Na moral. Que poison, meu amigo! Que poison, mano!
então. Menino! Dá essa luva de boxe aqui pro papai, vai! Pode dar! Venha com essa luva de boxe pra cá! Tem que tomar cuidado, caralho! Tem que tomar cuidado, porra! You win. Bica! Vai pular, vai pular e vai tomar, ó. Mano! Que jogada, carai! Que jogada, velho! Respeita, mano! Porra! Caralho! Mano, você é louco! Olha! Caralho, tá parecendo um bebezão, velho. Tá louco. Tá com sono. Mesma tecnologia de Versailles, mesmo? Sabia não, não entendo muito da história dos personagens da Capcom. Ah, mas o... As paradas da Viper é mais automática, tá ligado, 0800? Tô meio DP de cabeça, velho. Não, amor, papai tá jogando. Nossa, não sei que. Mano, deitou no meu arcade. Não, bebê, sai. Pera aí, amor. Me ajuda aqui. Isso. Beleza. Nossa, joguinhos. Moscou, hein, joguinhos. Não matou ali, pai? Nossa, aí foi foda. Ah, Viper é linda de versão games, é. Foda, o personagem que eu mais gosto de jogar na 4 é ela. É, você falou, Paulo. O seu é labrador, né? Essa aqui é labrador do... da 25 de março, velho. Labrador que não cresce.